Boa tarde a todos. Quero começar naturalmente por agradecer uh, ao Sr. Presidente da Academia de Marinha, o Sr. Almirante Francisco Vidal Abreu, e ao Sr. Diretor do Centro de Investigação, Joaquim Veríssimo Serrão, o meu amigo Sr. Professor Dr. Martinho Vicente Rodrigues, pelo amável convite que me foi uh, dirigido para estar aqui hoje. Uh, também dirigir os meus cumprimentos ao meu colega de painel, o Sr. Comandante Joaquim Alves Gaspar, e cumprimentar Uh, os senhores académicos, as senhoras e os senhores académicos e as senhoras e os senhores uh, convidados. Então, uh, conforme está aqui presente neste primeiro slide, eu vou falar uh, neste projeto de criação do Círculo Cultural Viscontes de Santarém uh, e esse propósito no legado científico, historiográfico e cívico uh, da figura do segundo Visconde de Santarém que no fundo nos traz aqui hoje. Um Pequena um pequeno dificuldade técnica. Pronto. Então, hum, começando, começando aqui por, por um, no fundo pela houve aqui um salto. Temos que ter um pouco de paciência. Avisaram-me que o software poderia demorar um pouco a reagir, porque ainda temos um primeiro esconde e, portanto, houve aqui um salto. A é uma virtude muito importante. Isso. Já está. não. É assim? Ok, obrigado. Okay. Okay. Muito okay. obrigado. Então, em primeiro lugar, recorrendo sempre à questão da imagem, uma imagem vale mil palavras, como, como diz o povo, temos aqui duas das imagens mais importantes e uh, mais evocativas quando falamos na, nos Fescontes de Santarém. No, na tela do, da esquerda, uh, uma imagem muito conhecida e muito mal estudada, pode-se dizer, uh, evocada por tudo e por nada, a propósito de tudo e de nada, que é uh, da célebre de Domingos António de Sequeira, uh, que hoje se encontra no Museu Nacional de Arte Antiga. E na, na imagem da direita temos uh, a evocação do segundo Visconde de Santarém, uh, neste caso na sua, já na sua velhice, com todas sua, as suas condecorações, uma imagem que se encontra na Biblioteca da Sociedade de Geografia de Lisboa. Então, qual é a necessidade, no fundo, uh, da criação de um círculo cultural Viscondes de Santarém e não apenas Visconde de Santarém? Em primeiro lugar, falar no Primeiro Visconde de Santarém, que relembre-se este Senhor que temos aqui sentado uh, sentado à mesa à esquerda uh, da figura de Dom João uh, e que é uma figura uh, da qual apenas se conhece ou se fala quando se evoca exatamente o título do quadro de Sequeira que é retrato da família do Primeiro Visconde de Santarém. No fundo, uh, desde a morte deste Primeiro Visconde de Santarém que já foi aqui referido como pai do segundo Visconde de Santarém, desde a morte a 12 de janeiro de 1818, que a figura deste valido Dom João VI tem estado desprotegida perante o desinteresse, o desconhecimento e o antagonismo, pode-se mesmo dizer, diferentes regimes políticos, o primeiro dos quais instituído com a Revolução de 24 de agosto de 1820. Na verdade, excetuando a doação, em boa hora, por parte do 3 Visconde de Santarém, da tela que vimos ao Museu Nacional de Arte Antiga, que, excetuando essa doação, pouco mais saberia ou restaria da memória do Visconde Santarém, de motivos de interesse por esta figura. De tal forma que a Wikipédia, que no fundo é uma, é uma ferramenta que todos nós utilizamos, a Wikipédia em português, não tem, escandalosamente, sequer um verbete dedicado a esta figura. Quando nós sabemos que qualquer, qualquer português digno desse nome ou quase tem um verbete na Wikipédia, mas o primeiro Visconde de Santarém não tem. Eu tentei uma vez, quando publiquei a seguir a publicar um, um estudo sobre esta figura, introduzir, algumas, introduzir um verbete, mas foi recusado. Portanto, isto diz bem, na minha opinião, do estado da cultura em Portugal. Passando em diante, passando à frente, no caso do segundo Visconde. Como também já foi aqui dito, nasce em Lisboa em 1791, morre em Paris em 1856, é considerado o fundador da cartografia científica e o primeiro historiador português que segue os modernos métodos historiográficos importados de França e da Alemanha, naquela altura na Alemanha, embora não existisse enquanto país, antes mesmo de Alexandre Herculano. E vamos ver autores portugueses que, que assim o consideram. Também, como foi aqui visto, porque Ministro dos Negócios Estrangeiros, Dom Miguel, é sistematicamente ignorado uh, pelos poderes públicos em Portugal, desde o 25 de abril de 1974, e pela vasta maioria dos historiadores, geógrafos, estudiosos da cartografia histórica e divulgadores científicos nacionais, com honrosas exceções, claro que está. Senão não estaríamos também aqui hoje, não é? Algumas das evocações mais sistemáticas desta figura. Surgiram-a quando do bicentenário do seu nascimento, em 1991, via artigos do jornal saídos uh, no Expresso e no Público. Não se sim, sim, já fui avisado. Obrigado, Sr. Almirante. E de uma, portanto, surgidos nestes dois jornais e de uma reimpressão de alguns dos seus textos em francês e inglês, prefaciados pelo professor Martin de Albuquerque e também pela reedição do Atlas pela Administração do Porto de Lisboa. Uh, curiosamente foi uma daquelas situações que há pouco... Estávamos, estávamos a falar uh, que foi uma daquelas edições uh, que, embora custeada com dinheiro público, depois foi condenada uh, a apodrecer em, em depósito. Uh, uma situação lamentável. Uh, mais tarde, em 2006, por ocasião do bicentenário da morte de, da morte do Voscon de Santarém, uh, esse, essa passagem desse, desse evento foi relembrado pela Biblioteca da Universidade Católica de Lisboa e pela Casa Veva de Lima. Mais recentemente, em 2016, houve um, uh, um evento científico, um colóquio dedicado ao Visconde uh, na Biblioteca Nacional de Portuguesa, Nacional de Portugal, peço desculpa, e pelo Centro de História da Universidade uh, de Lisboa. Quanto ao terceiro Visconde de Santarém, um homem que nasceu em 1878 e, mil, e morreu em 1971. Que foi diplomata e académico e cuja imagem eu mostrarei já a seguir, e que, curiosamente, foi presidente da Comissão Infante enrique Henrique da Sociedade de Geografia em 1940. A este, a este ilustre académico se deve o resgate da memória de seu avô, segundo Vesconde, com a publicação de uma quinzena de volumes durante mais de 20 anos, a partir de 1903. E estas são, recorda algumas das razões pelas quais é importante a criação desta Comissão Cultural Vesconde de Santarém. Conseguiu entusiasmar figuras intelectuais da Craveira do Almirante Vicente Maria da de Almeida Dessa, como sabemos, presidente da Sociedade de Geografia entre 1922 e 24, o diretor da Torre do Tombo, António Baião, Jordão de Freitas, bibliotecário da Biblioteca da Ajuda, e o conhecido jornalista Rocha Martins, que foram responsáveis pela organização e prefácio de várias obras bastante conhecidas como algumas cartas inéditas, catálogo da terceira livraria do segundo visconde de Santarém, opúsculos esparsos e os inéditos, assim como dos oito volumes da correspondência. E na verdade, sem estes milhares de páginas impressas, que infelizmente estão há muito esgotadas no circuito comercial livreiro, a visão que várias gerações teriam do segundo visconde de Santarém seria muito incompleta. Infelizmente, após a morte do terceiro Visconde de Santarém em 1971, cessou por parte da casa senhorial dos Viscondes Santarém a política de abertura documental e de financiamento de trabalhos científicos. A chamada coleção Visconde de Santarém, na prática o arquivo de família, está neste momento inacessível aos investigadores. Porém, eh, consiste esta coleção consiste em papéis de interesse público. Na posse de privado, sim, como muitas outras coleções, mas enquadráveis em contexto de depósito no Arquivo Nacional da Torre do Tombo. Portanto, uma situação que é perfeitamente legis legislável e alterável se houver interesse uh, de, das várias partes. Temos então aqui uma, uma imagem do terceiro Visconde Santarém, uh, que é pai do atual titular, que também já tivemos a ocasião de, de falar em conversa prévia. Uh, o quarto Visconde. Uh, oficial da, da Marinha de Guerra nascida em 1929 e a este neto do segundo Visconde de Santarém, o terceiro titular, se deve a constituição, tanto quanto se sabe, da coleção Visconde de Santarém, com cópias de documentos da Torre do Tombo, do Arquivo Histórico Diplomático, do Ministério dos Negócios Estrangeiros e da Biblioteca da Ajuda, juntamente com papéis herdados, papéis de família. Muitos desses documentos foram publicados nas tais obras que eu há pouco referia que o terceiro Visconde se custeou, a suas próprias expensas, entre 1903 e 19, numa abertura intelectual notável, porque, como nós sabemos, muitas casas senhoriais, algumas optam por que os seus papéis fiquem na, posse de, fiquem na sua posse e se deteriorem ou, ou, ou desapareçam, ou sejam vendidos para o estrangeiro, como outros bens culturais, e nunca mais se tem rasto deles, ou então, como foi o caso do Terceiro e Santarém, sejam publicados e assim a partida, não se perde não se perde o seu rasto o que na minha opinião na minha interpretação denota uma uma abertura intelectual eh, de veras notável então qual é a situação atual e eh, qual é no facto a necessidade da criação deste círculo cultural de Visconde Santarém neste ano eh, de 2024 mais 50 anos após a morte deste terceiro Visconde de Santarém e quase um quarto século após a defesa da primeira dissertação de mestrado Dedicada à obra do segundo visconde, na Universidade de Coimbra, é tempo, penso eu, de se virar a página, de sedimentar conhecimentos e de congregar sinergias que estão de certa forma dispersas. E daí que eu, com a experiência acumulada de vários estudos publicados sobre o primeiro e o segundo visconde de Santarém, nestes anos que aqui estão indicados, propus a alguns descendentes destas figuras históricas, do primeiro, do segundo e também do terceiro visconde de Santarém, a criação de um círculo cultural que sirva o propósito de as estudar e de as divulgar perante os poderes públicos nacionais e junto do público português e internacional. No fundo, é este o propósito da criação deste círculo cultural. E que ideias-chave são estas eh, que eu proponho para a criação deste círculo cultural? Em primeiro lugar, um conceito de think tank, ou lobby científico e cívico, para defesa e Advoca-se do património cultural material e imaterial destes três primeiros Viscontes de Santarém, eh, cujas datas aqui estão. E, no fundo, quando eu falo em eh, património cultural material e imaterial, falo em documentação, eh, documentação muita dela inédita, dispersa tanto pela coleção Viscontes de Santarém como por eh, vários arquivos nacionais, eh, públicos e privados. Mas fala também de um património imaterial que são ideias, são conceitos, são uh, valores. Uh, no fundo, este círculo cultural, uh, como qualquer agremiação intelectual, teria que ser constituída por corpos sociais, não é? como habitualmente por uma Assembleia Geral, por uma Direção e um Conselho Fiscal, uh, em escritura notarial pública. Com estas uh, três prioridades. Submissão de requerimento inicial de procedimento de classificação de bens arquivísticos da tal coleção Visconde Santarém, o tal arquivo de família. Uh, junto à Autoridade Nacional Arquivística, a Direção-Geral do Livro, dos Arquivos e das Bibliotecas, mais conhecido por DGLAB. A segunda prioridade, a edição de estudo sobre os 180 anos da livre raison, ou entrega que ocorreu em 1844 das folhas do Atlas do Visconde de Santarém. Como sabemos... Quem está por dentro destas uh, minudências do Atlas do Visconde de Santarém. O Atlas foi sendo uh, objeto de várias entregas entre 1842 e 1855, e uh, a terceira e última prioridade aqui definida, a edição de uma fonte inédita sobre o património do, do Primeiro Visconde de Santarém, o respectivo inventário orfanológico, que é um manuscrito uh, que foi uh, um manuscrito que existe no, na Torre do Tombo. E que foi uh, digitalizada uh, recentemente. Quais as motivações por trás da criação uh, deste círculo cultural? Começo com esta frase, uh, perfeitamente espontânea, uh, e que eu considero não só muito sincera, como muito, uh, uh, como muito uh, clara e incisiva: Não nos podemos dar ao luxo de apagar da história alguém que deu uma ciência ao mundo. Estas palavras foram preferidas recentemente por uma descendente do segundo visconde de Santarém, que prefere ficar para já anónima, e que, na minha opinião, ilustram na perfeição uma das principais motivações na criação deste círculo cultural. Fazer passar ao mundo o papel deste português da diáspora, que fundou em Paris a ciência cartográfica, mas que, segundo a milenar lógica historiográfica de Vaia Victis, Ai dos Vencidos, não é? desde Júlio César, pelo menos, é ostracizado do palco mediático nacional por ter sido, também como já foi aqui evocado, por, por ter sido legitimista, absolutista ou miguelista conforme os conceitos operatórios que, que se escolha. Na verdade, o legado científico, historiográfico e cívico do segundo Visconde de Santarém é imenso. O de um sábio que não frequenta a universidade por causa das invasões francesas e que serve a coroa e a nação, apesar das suas convicções ideológicas tradicionalistas o oporem ao liberalismo vigente, depois de 1834. A sua integridade e dedicação são altamente motivadores num Portugal cujo regime democrático, no ano em que nos encontramos, se encontra, como é de mais sabido, em crise institucional e moral. Enquanto o maior historiador português das décadas de 1830 e 40, e a opinião é minha, mas não nasceu, não nasceu do meu cérebro, Nasceu das ideias e das interpretações destes dois uh, conceituados historiadores, Borges de Macedo e uh, Oliveira Marques, indelevelmente ligada à crónica do descobrimento e conquista da Guiné, de Gomes e de Zurara, e à imagem física atribuída ao infanto Henrique, aí é reproduzida, outrora visto o infanto Henrique como alma dos descobrimentos portugueses, o segundo Visconde de Santarém foi comparado em 1941 a Dono Nalvas Pereira, defensor do Reino, enquanto defensor do Império. Por nem mais nem menos que Afonso de Ornelas. O Visconde constitui muito por obra e feito o seu neto, o terceiro Visconde, ao, ao permitir a inclusão de exemplares dos Atlas na Exposição de Cartografia Nacional de 1903, constitui uma referência incontornável para a historiografia do regime do Estado Novo e do integralismo lusitano de António Sardinha. E esta é outra das razões pelas quais. Na minha opinião, e de acordo com os meus estudos, o segundo desconto Santarém continua a ser persona não grata para o regime democrático eh, em que nos encontramos, salvo as tais honrosas exceções. Quanto a este legado científico que estou a falar, pode ser dividido em três grandes áreas de influência. A história diplomática, a história dos descobrimentos e a história eh, da cartografia ou cartografia histórica. De uma forma geral, como contraponto ao enorme eco que é possível encontrar na imprensa periódica entre bases impressas das décadas de 1900 a 1950, o silêncio imperante sobre o legado do segundo Visconde de Santarém depois do 25 de Abril é terrível. Publicações atuais, como a revista JN História ou a National Geographic Portugal, não dedicam uma linha, uma palavra a este historiador e pioneiro dos estudos científicos nacionais, dos descobrimentos e da cartografia. Podcasts, como e o resto é história, e atualizar a história que eu saiba, não se lhe referem num vazio aparentemente inexplicável, a não ser quando se tem em conta estes dois enquadramentos que eu falei: a questão do middleismo e a questão do Estado novo/integralismo. Ou das leituras que cada um uh, faz uh, destes, destes uh, três regimes, ou destes, destes dois períodos históricos. Porém, quem em Portugal começou a estudar a história diplomática, as relações externas, nos seus fundamentos documentais arquivísticos, por intermédio de extratos, de reprodução documental integral, facsimilada e de análise interpretativa, foi o segundo Visconde Santarém, através do quadro elementar, do corpo diplomático e, uma obra que nunca viu a luz do dia, História Política de Portugal. Trata-se de um conjunto de obras que foi aprovado como de interesse oficial por duas vezes em 1824, por Dom João VI e por Dona Maria II em 1842. Por outro lado, com a polémica diplomática ultramarina luso-francesa de Casa Mansa, no atual Senegal, a partir de 1836, surge a necessidade de estabelecer de modo rigorosamente científico e documentado a prioridade da chegada dos portugueses à costa ocidental africana no âmbito dos descobrimentos geográficos europeus. De tal modo que sucessivos governos liberais de Lisboa solicitam ao exilado, segundo Visconde Santarém, a elaboração de análises de teor diplomático, primeiro, histórico e cartográfico, depois, os quais desembocam em obras como o Essé e as várias tiragens do Atlas, aqui referido apenas por esta primeira palavra, mas o título já foi aqui indicado. Para concluir e para deixar também espaço depois para uh, o meu colega e para o debate. Há que relembrar que é devido à publicação da crónica do Descobrimento e Conquista da Guiné, com prefácio e notas do 2º Santará em Paris, em 1841, que se propagam quer o mito da Escola de Sagres e a identificação do infanto Henrique como alma dos descobrimentos, por um lado, quer a figura que surge reproduzida na obra escrita por Gomes e Andes Zorara, por outro. Aqui temos as duas imagens, a imagem do frontispício da crónica por um lado e por outro a imagem também dos painéis de São Vicente que até aqui há uns anos atrás em 2022 voltou a ser relembrada por análises uh, análises científicas a esses mesmos painéis um, e pronto e deixo aqui algumas indicações bibliográficas uh, e era e era isto que tinha para, para vos trazer muito obrigado Antes de mais, os meus agradecimentos ao Sr. Professor, professor Martinho Rodrigues, diretor do Centro de Investigação, Professor Dr. Joaquim Veríssimo Serrão, e ao Sr. Almirante Vidal Abreu, Presidente da Academia de Marinha, por este convite que me foi dirigido e que, e que me agrada por duas razões. Porque gosto da Academia de Marinha, porque gosto de cá vir, venho cá com alguma frequência. E porque este assunto, a história da cartografia náutica, é digamos uma uma das minhas paixões. Mas contudo, ao contrário do professor Protásio, cuja excelente palestra acabámos de ouvir, eu não sou um especialista histórico, um especialista na figura histórica do Visconde de Santarém, ou sequer no valioso contributo que ele deu para o reconhecimento das explorações portuguesas ao longo da costa da África. Por essa razão, a minha intervenção não será tanto realçar ou aprofundar o seu papel nesse domínio, mas, sobretudo, complementá-lo com aquilo que hoje sabemos, mais de 170 anos envolvidos desde a edição dos seus famosos atlas sobre a cartografia da época dos descobrimentos. O título da minha comunicação, que refere explicitamente. A génese da cartografia portuguesa não é casual. De facto, algumas das cartas e mapas analisados pelos contos Santarém, com o intuito de demonstrar a prioridade das explorações portuguesas ao longo da costa da África, estão estreitamente relacionadas com o nascimento da nossa cartografia náutica. Contêm sinais inequívocos daquelas explorações e, em muitos casos, dos originais portugueses. Entretanto, perdidos de onde foram copiados. Nesta palestra, irei, sobretudo, embora não exclusivamente, focar-me na costa africana entre o Cabo Bojador e a Guiné, região que os franceses pretendiam reivindicar no tempo do Visconde em Paris, baseados em supostas explorações normandas realizadas no século XIV. Para rebater essa tese, o Visconde de Santarém socorreu-se. De fontes textuais e da cartografia, tendo demonstrado de forma convincente que a região era desconhecida dos europeus antes de Gil Vicente dobrar o Cabo Bojador, em 1434, e que a sua descrição textual e cartográfica, depois dessa data, provinha exclusivamente da informação recolhida pelos portugueses. É de realçar, contudo, nenhuma carta portuguesa, com a notável exceção do Atlas de Francisco Rodrigues, de cerca de 1513, foi considerada em qualquer das edições do seu Atlas, muito embora algumas, algumas obras do século XVI sejam referidas no, text no texto das suas recherches sur la priorité, la découverte, TPI, etc., etc., que se destinaram a acompanhar as edições do Atlas. A explicação do Visconde é que a evidência fornecida pela cartografia estrangeira não seria objeto de réplica, ao contrário, presume-se da cartografia portuguesa. Contudo, esta explicação faz pouco sentido quando aplicada às cartas portuguesas do século XV, onde foram registados os resultados das explorações, das primeiras explorações europeias para sul do Cabo Jador. De facto, Sabemos hoje que essas cartas eram desconhecidas dos historiadores no tempo do Visconde, quando a história da cartografia estava a dar os seus primeiros passos. Teria sido ainda mais eloquente a sua argumentação, baseada nos relatos dos cronistas e na cartografia não portuguesa, se aquelas cartas tivessem chegado ao seu conhecimento. Revelar hoje essas fontes é uma forma de prestar um justo tributo ao seu trabalho pioneiro. Trabalho que só foi retomado de forma sistemática mais de um século depois por Armando Produção na sua história da cartografia portuguesa. Rapidamente acomodados aos notáveis desenvolvimentos tecnológicos das últimas décadas, é com algum esforço que conseguimos imaginar as dificuldades de um investigador que, a meados do século XIX, pretendia consultar, analisar e comparar velhos mapas e cartas náuticas distribuídos pelos museus e bibliotecas da Europa. Convém lembrar que a fotografia a preto e branco tinha sido desenvolvida escassos anos antes da primeira edição do Atlas, de 1841, e que a fotografia a cores só seria inventada depois da sua morte. A única forma de ter acesso àqueles documentos seria, portanto, visitar os lugares onde estavam conservados e mandar elaborar Cópias manuscritas dos que fossem considerados necessários para a investigação. Foi isso precisamente que ele fez ao longo dos anos, tendo reunido os resultados nos seus atlas de fac-símiles publicados entre 1841 e 1849. Vale a pena. Vale a pena consultar a belíssima cópia do Atlas de 1849 que está na Sociedade de Geografia de Lisboa, em que muitas imagens litográficas foram posteriormente coloridas à mão. Estes são dois exemplos. Teria sido um sonho inimaginável para qualquer historiador da época ter acesso às imagens de todas aquelas cartas e mapas, a cores e em alta resolução, à distância do clique de um rato. É isso que eu pretendo fazer nesta palestra, tirando partido da base de dados Medea de Chartres, desenvolvida durante o projeto homónimo financiado pelo Conselho Europeu de Investigação, que liderei entre 2017 e 2023. E direi agora algumas palavras sobre a base de dados Medea de Chartres. O sistema contém imagens digitais e informação sobre cartas e atlas náuticos manuscritos produzidos entre cerca de 1270 a data da carta mais antiga que chegou aos nossos dias e cerca de 1800. Em complemento, integra também toda a produção cartográfica portuguesa conhecida, a maioria da qual coberta pelos Portugal monumenta cartográfica, de Armando Cortesão e Teixeira da Mota, e alguns mapas de especial relevância histórica, tal como o mapa de Frá Mauro, de que falarei mais adiante. À data desta sessão, a base de dados contém mais de 6.200 cartas e 660 atlas náuticos, a maioria dos quais com imagens de alta resolução, e continua a crescer de dia para dia com a adição de novos itens. Para além do enorme acervo de informação e imagens contidas no sistema, ele é também dotado de ferramentas poderosas de pesquisa e apresentação da informação, algumas delas originais. É o caso da busca geográfica, que permite aos utilizadores encontrar rapidamente todas as cartas que cobrem uma dada região do mundo. Temos aqui o exemplo de uma busca de cartas que cobrem a costa africana entre o Cabo Gedor e o Golfo da Guiné, produzidas entre 1425 e 1500 uma busca obviamente relacionada com esta minha apresentação. Todos estes conteúdos e ferramentas são acessíveis livremente a qualquer utilizador através da internet e são bem conhecidos dos colegas portugueses e estrangeiros. Após este pequeno parênteses sobre a base da de dados MediaChart, voltemos ao tema da palestra, que é complementar os atlas do Visconde de Santarém com os novos elementos cartográficos de que hoje dispomos. Não há indícios materiais ou textuais de uma cartografia portuguesa autónoma da época em que a exploração da costa da África se iniciou, em meados do século XV. Se de facto os pilotos portugueses utilizavam cartas náuticas nessas viagens, estas seriam certamente importadas das oficinas no Mediterrâneo. Nesse período, as cartas portulano representavam, para além do Mediterrâneo e do Mar Negro, as costas atlânticas da Europa e de África, até às Canárias e ao Cabo Bojador. É, portanto, razoável assumir que, antes desse cabo ser dobrado por gilianos, em 1434, os pilotos não terão sentido a necessidade de criar uma cartografia autónoma ou de inventar a cartografia que estava disponível. As circunstâncias mudaram quando as explorações se estenderam cada vez mais para o Sul. De facto, e segundo o testemunho de Gomes de Gomes e Anjos de Azurara, cronista do Dom Henrique, este terá mandado acrescentar à Carta de Mariar, em 1446, 450 léguas de costa para Sul do Cabo Jador. Nesta data, as explorações marítimas já tinham atingido o Cabo Roxo, na atual Guiné-Bissau, muito para além da cobertura das cartas ou das ditas cartas portuguesas da época. Uma questão que ocorre naturalmente é o propósito dessas primeiras cartas portuguesas. Para além de servirem como apoio às missões de exploração, isto é, para planear e para conduzir a navegação, elas seriam certamente utilizadas para o seu registro quando o um Infante mandou acrescentar as tais 450 léguas de costa à Carta de Mariar, um óbvio exagero, por sinal, se assim fosse, os portugueses já teriam atingido o Equador, estava a dar os primeiros passos do que se veria a designar mais tarde em Portugal como o Padrão del Rei, isto é, o modelo cartográfico a partir do qual todas as cartas de navegação oficiais deviam ser produzidas. Embora nenhuma dessas cartas primitivas portuguesas tenha sobrevivido, indícios inequívocos da sua presença, da sua existência, podem ser encontrados na cartografia italiana e maiorquina da época, facto de que o Visconde de Santarém tinha plena consciência. É o caso da Carta do Maiorquino Gabriel de Valseca, de 1439, em que as nove ilhas dos Açores foram pela primeira vez representadas nas suas posições geográficas aproximadamente corretas. ali. E a data e a autoria da descoberta do arquipódago se encontram referidas numa legenda. Há um episódio interessante devido ao derrame acidental de um tinteiro na, na ocasião em que o conde de Montenegro, não tem nada a ver com este Montenegro que nós conhecemos hoje, um antigo possuidor da carta, mostrava ao manuscrito, à escritora francesa Jacques Sant e ao pianista Frédéric Chopin, uma grande mancha marca a sua parte ocidental, obscurecendo a legenda. Na transcrição que adotámos aqui, que cito em português moderno, pode ler-se: Estas ilhas foram encontradas por Diogo de Silves, piloto do Rei de Portugal, no ano de 1427. O original está ali em cima. O texto original. Sabemos que o Visconde de Santarém estava, sobretudo, interessado na costa ocidental africana para sul do Cabo Jador devido ao diferente com os franceses a propósito da questão de Casa Mansa no atual Senegal. Aqui podemos ver, lado a lado com o original de Valseca, um excerto do seu Atlas. É importante assinalar que, muito embora um considerável texto de Costa para Sul do Cabo Jador esteja representado na carta, este trata-se de um desenho conjetural importado de cartas catalãs mais antigas, isto é, Informações atualizadas sobre as explorações realizadas entre 1434, que é o ano da dobragem do cabo, e 1439, data da Carta de Balseca, não teriam chegado ao conhecimento do cartógrafo, o que não é reconhecido erradamente pelo Visconto de Santarém. As descobertas portuguesas para sul do Cabo de Jador só viriam a ser refletidas na cartografia náutica, conhecida com a carta do italiano Andrea Bianco, de 1448, completada 14 anos depois de Giliano do Debrar, Trata-se de um documento de uma enorme importância histórica, não considerado nos atos do Visconde de Santarém, por ser desconhecido, uma vez que é o mais antigo testemunho cartográfico das explorações realizadas entre o Cabo Bujador e o Cabo Roxo, na atual Guiné-Bissau, o qual tinha sido visitado por Álvaro Fernandes entre 1445 e 1446. Note-se como este cabo, em baixo, é colocado incorretamente a uma pequena distância de Cabo Verde, infletindo depois a costa para leste. Então, aqui? Numa óbvia figuração conjetural inspirada no velho modelo ptolomaico, à semelhança, aliás, dos mapas geográficos da época e, em particular, de um mapa-mundo desenhado pelo próprio André Bianco alguns anos antes. Uh, mapa este que é citado pelo Visconde de Santarém. Sabendo, através da assinatura do cartógrafo que está em baixo, que André Bianco completou a carta em Londres, esta assinatura, é bem possível que tenha previamente passado por Lisboa e que aí tivesse acesso a uma fonte cartográfica portuguesa cujo conteúdo copiou parcial ou totalmente. É importante realçar que os nomes geográficos para sul do Cabo Jador estão geralmente escritos em português, embora por vezes italianizados e com alguns erros. Quanto à forma como a costa africana inflete para leste depois do Cabo Roxo, eu vou voltar a mostrar aqui. É significativo que o mesmo André Bianco tenha estado envolvido na elaboração do célebre mapa circular de Framauro, de 1459, onde a costa africana apresenta também uma enorme reentrância. Recorde-se, que este mapa foi encomendado pelo rei português Dom Afonso V, em 1457, talvez como instrumento de promoção dos planos de expansão marítima da coroa portuguesa. Aqui temos uma belíssima reprodução, agora rodada de 180 graus, de forma a facilitar a leitura, porque estava de pernas para o ar, no nosso ponto de vista. Note-se o Golfo Ptolomaico na costa ocidental africana. Que o autor designou por Sinos Etiópicos, Golfo da Etiópica, cujos contornos foram reproduzidos pelo de Tantarém nos seus Atlas. Como sabemos, porém, a informação geográfica registrada no mapa de Mauro estava muito desatualizada, estava já muito desatualizada, quando a obra foi expedida para Portugal. Já que nada acrescentava de útil aos resultados das explorações portuguesas, essa foi porventura a razão pela qual se terá posteriormente perdido. O exemplar que chegou aos nossos dias, este é uma cópia realizada em 1459 em Veneza, onde ainda se encontra conservado. A obra que vos quero mostrar em seguida. Lado a lado com o um mapa moderno da mesma região, é um atlas náutico do prolífico cartógrafo italiano Gracioso Benincasa, produzido em 1468, antes da mais antiga carta portuguesa que chegou aos nossos dias. Os atlas de Benincasa são notáveis pela execução técnica meticulosa e também pela sua decoração austera. Os que foram desenhados a partir desta data ou seja, em 1468, são especialmente relevantes para o registro das populações portuguesas ao longo da costa ocidental de África, tal como este, conservado na British Library, onde se encontra já figurada a costa africana para sul do Cabo Roxo, o termo do registro da carta anterior de André Bianco. Esta aqui é... A carta do Atlas, que contém o trecho de costa entre o cabo, uh, cabo Branco a norte e o Cabo Mesurado a sul, onde Pedro de Sintra tinha chegado em 1461. As oito ilhas do arquipélago de Cabo Verde, visitadas por vários navegadores ao serviço da Croa, portuguesa, entre 1456 e 1462, são aqui pela primeira vez representadas e nomeadas. Um aspecto curioso a realçar, e eu vou tentar voltar para trás, Não. são as dimensões exageradas com que a costa africana para sul do Cabo Verde, compraram os dois, é representada. Tal facto sugere que bem em Casa teve dificuldade em harmonizar as escalas das várias fontes que terá utilizado para compor a sua carta. Recorde-se. Que o cartógrafo trabalhava em Itália, fisicamente longe dos portos atlânticos de onde partiam e chegavam as viagens de exploração e onde eram produzidas as cartas portuguesas. A frente. O Visconde de Santarém reconheceu a grande importância histórica dos Atlas de Benincasa, razão pela qual o reproduziu no seu Atlas de 1849 as certas da costa africana. Copiados do manuscrito de 1471, conservado na Biblioteca do Vaticano. Há vários atos de gracioso Ben em casa e este de 1471 é um deles. Aqui estão os facsímiles de Santarém, lado a lado com as reproduções das cartas originais. Gostaria agora de partilhar convosco uma pequena surpresa, desconhecida até há bem pouco tempo. Thank you very much, For your information about the surprise. Trata-se de uma carta elaborada por um iluminista italiano em 1471 e inserida numa edição de luxo da Geografia de Ptolomeu, possivelmente produzida como oferta para Borso d'Este, Duque de Ferrara. A carta foi acrescentada no final do manuscrito e representa as costas atlânticas da Europa e de África, desde a Bretanha até o Rio Gâmbia, juntamente com o arquipélago de Cabo Verde. O foco de representação na costa africana e a língua utilizada nos nomes geográficos não deixam quaisquer dúvidas sobre a origem, de a origem portuguesa de um modelo de onde foi copiada. Este é um bom exemplo de como os resultados das explorações portuguesas das últimas décadas do século XV despertaram o interesse de uma clientela europeia rica e culta e de como os artífices italianos responderam a essas solicitações. Reparem que eu utilizei o nome Artífice, não utilizei o nome Cartógrafo, porque de facto a pessoa que desenhou este mapa não era um cartógrafo náutico. Como nós facilmente nos apercebemos pela linguagem gráfica que utilizou. Finalmente. Ah, antes de passar à cartografia portuguesa, gostaria de fazer, ainda de fazer uma breve menção ao célebre Atlas Cornaro. Cornaro é o nome de uma família veneziana que foi a primeira possuidora do Atlas. Um precioso conjunto de 37 cartas náuticas desenhadas pela mesma mão. Por volta de 1489, tomando como modelos. Obras de autores italianos de várias épocas. A grande relevância do Atlas para o tema desta palestra é o facto de conter o registro das navegações portuguesas no Golfo da Guiné e na costa de Angola entre 1471 e 1484, quando Diogo Cão passou para o sul do Rio Zaire e chegou ao Capo de Santa Maria, em Angola. O que não acontece em nenhuma carta portuguesa do século XV. Tenha chegado aos nossos dias. Esta figura mostra as três cartas do Atlas Cornaro que representam a costa da África, a costa ocidental da África, entre o Estreito de Gibraltar e o Cabo do Lobo. À direita, o primeiro à esquerda, a última à direita, em Angola. Numa delas, à esquerda, foi escrita a legenda Guiné-Portugalete, isto é, África Portuguesa. Para além das designações portuguesas ao longo da costa que atestam a origem da informação. Duas menções, duas legendas merecem aqui ser mencionadas. Uma, a sul do Cabo Branco, onde se assinala a presença de um castelo do rei de Portugal com o seu nome, o Forte de Arguim, que tinha sido concluído em 1461, ainda no tempo do Infanto Henrique. E outra, no Golfo da Guiné, onde se lê que é de Fiondo ou no Alto Castelo de Rede de Portugal, numa alusão à fortaleza da Mina, construída em 1481. Uma destas cartas foi mencionada pelo Visconde Santarém nas suas Recherches, muito embora não tenha sido reproduzida nos Atlas. Finalmente, esta é a carta, mais antiga carta portuguesa que chegou aos nossos dias, que foi produzida em data incerta, depois de 1471. Nela está representada a costa africana desde o Estados de Gibraltar até perto do extremo oriental do Golfo da Guiné, onde João de Santarém e Pescobar tinham chegado no final de 1470. Ao contrário da generalidade das cartas polano da época, esta já não se encontra centrada no Mediterrâneo, que nem sequer é representado, mas sim na margem oriental do Atlântico. Este facto, combinado com a sobriedade da decoração, sugere que a carta se é destinada a apoiar a navegação e ou a registar as explorações ao longo da costa africana. Embora nesta época os pilotos portugueses já utilizassem métodos astronómicos, a análise da geometria da carta mostra que esta é ainda baseada no tradicional método do ponto de fantasia, isto é, nos rumos magnéticos fornecidos pela agulha de marear e nas distâncias estimadas pelos pilotos. Essa mesma análise revela, por outro lado, uma exatidão muito superior à das cartas produzidas por Gracioso -Casa na Casa, da mesma época que vimos antes. Lembram-se que o Gracioso em Casa exagerou muito a escala na parte inferior da costa africana, coisa que não acontece nesta carta portuguesa. Duas outras cartas portuguesas das últimas décadas, décadas do século XV chegaram aos nossos dias, ambas baseadas em rumos e distâncias. Uma carta atlântica, assinada por Pedro Reinel, à esquerda, produzida entre 1484 e 1492, e a carta de 1492, datada e assinada por Jorge D'Aguiar. Aliás, a sua única obra conhecida. A semelhança da Carta Portuguesa Anónima que acabámos de ver. Nenhuma delas foi considerada pelo Visconde de Santarém, não obstante a sua óbvia relevância histórica para a questão que o preocupava: a precedência das explorações portuguesas ao longo da costa da África. Como já disse, tal é explicável pelo facto de todas estas cartas serem ainda desconhecidas no seu tempo. Sabemos em que data estas cartas foram encontradas ou foram trazidas ao conhecimento dos historiadores e foi muito depois das investigações do Visconde de Santarém. A carta de Pedro Reinel é a mais antiga representação portuguesa conhecida da costa africana, portuguesa, para o sul do Equador, o qual tinha sido atravessado cerca de 1472. Uma cruz de madeira que está ali. Na margem esquerda do Rio do Padrão, que é o atual Rio Congo, assinala o local onde Diogo na sua primeira viagem, colocou o padrão de São Jorge, em 1483. Sabendo nós que o explorador foi bastante mais a sul, até ao Capo de Santa Maria, em Angola, por que razão este, este trecho adicional não foi representado? A explicação... Timidamente surgida por Armando de manutenção e taxeira da mota, é uma eventual proibição do rei Dom João II em representar as terras descobertas para além do rio Congo. A carta de Jorge Daguiar é muito diferente da de Pedro Reinel, Em primeiro lugar, pela sua decoração exuberante, sugerindo a influência da cartografia maiorquina contemporânea. E em segundo, pelo facto de se encontrar. Centrada do Mediterrâneo e só representar a costa africana até a mina no Golfo de Guidé. o pormenor em comum. Já estarão a perguntar porquê, porque se estiveram atentos às duas, às duas cartas, verificaram-se com certeza que há um fator estranho como às as, como as duas. O valor em comum a realçar nestas duas cartas é o expediente utilizado pelos cartógrafos para representar, no interior do continente africano, porções da costa que já não cabiam nos pergaminhos. Esta solução foi interpretada de formas diversas pelos historiadores. No caso da Carta de Reinel, Armando Portão e Teixeira da Mota sugeriram que esta se encontrava quase pronta quando as notícias da viagem de Diogo Cão chegaram a Lisboa em 1483, levando o cartógrafo a desenhar a linha de costa adicional dentro de terra, já que não havia espaço disponível no pergaminho. A explicação de Alfredo Pinheiro Marques é que na altura em que a carta foi desenhada não estava ainda disponível um pardão cartográfico cobrindo toda a região. Na nossa própria leitura, ambas as cartas foram decalcadas de um padrão pré-existente desenhado em pergaminho. Considerando que o tamanho das peles que serviam de suporte às cartas náuticas não variava de forma substancial, portanto, eram peles de ovino, Normalmente, um único percaminho não poderia conter toda a região que os cartógrafos, que ambos os cartógrafos queriam representar. Tal leva-nos a concluir que o próprio padrão de onde as cartas foram copiadas era constituído por mais de uma folha, uma cobrindo talvez a costa atlântica da Europa e África até ao Golfo da Guiné, e a outra a costa africana para sul do Golfo, para sul do Golfo da Guiné. Perante esta situação, oferecia-se aos cartógrafos as seguintes possibilidades. Copiar, em escala reduzida, toda a informação do padrão, de modo a caber numa, numa única folha de pergaminho, acrescentar uma folha à nova carta que estava a ser feita, ou optar pela solução mais económica de desenhar no interior do continente a linha de costa que faltava. Foi o que ambos certamente fizeram. Em apoio, e este ponto é muito importante, em apoio desta interpretação está o facto de a escala de toda, toda a cartografia portuguesa do século XV, bem como de muitas cartas maiorquinas mais antigas, ser a mesma. A escala é a mesma em toda a cartografia portuguesa do século XV e em muitas cartas, generalidade das cartas maiorquinas da mesma época. Isto significa que o primeiro padrão cartográfico português foi feito precisamente nessa escala e muito provavelmente. Baseado na cartografia de Palma de Mallorca. Quando as explorações marítimas se estenderam progressivamente para o sul, após, após dobrado o Cabo Bojador, verificou-se que a adição de nova informação ao padrão social exigia que outras folhas de pergaminho fossem acrescentadas ou, em alternativa, que se procedesse a sucessivas reduções de escala. Esta hipótese, para além da sua dificuldade técnica, implicaria o sacrifício de pormenor e nomes geográficos. Só bastante mais tarde padrões cartográficos em escalas menores foram introduzidos na cartografia portuguesa. E estou quase a terminar. Mas o pormenor mais surpreendente, até até há pouco insuspeito dos historiadores, é o facto. Da carta de Jorge de Aguiar apresentar sinais inequívocos de ter sido usada em navegação, o que não se de esperar num objeto luxuoso como este. Entre o Cabo Branco e o Cabo Verde, perto da margem inferior da carta, são visíveis dois conjuntos de pequenos círculos ponteados, orientados na direção suço-oeste e alguns deles unidos por segmentos de reta. O exame desta zona da carta, que apresenta danos na superfície do pergaminho, sugere que outras marcas foram raspadas. A fim de tornar as marcas mais legíveis, tomei a liberdade de as realçar no programa de desenho. Como os oficiais de marinha aqui presentes imediatamente concluirão, trata-se de uma simbologia ainda hoje associada ao uso das casas de navegação, em que cada um dos ciclos corresponde a uma posição do navio. Que argumento mais convincente poderia-vos em apresentar a favor da precedência das explorações portuguesas nesta região da costa africana do que marcas de navegação numa carta portuguesa assinada e datada de 1492? Muito obrigado.